Monte Sinai, onde Deus desceu. Lugar escolhido por Ele para libertar o seu povo. Foi ali que o impossível aconteceu. 430 anos de opressão e escravidão chegaram ao fim e finalmente um povo tomaria posse do que era seu. No Sinai, esta promessa foi feita a Moisés, e neste lugar, tempos depois, seria a parada obrigatória dos filhos de Israel para a mudança de identidade. Milhares de anos se passaram e o Monte Sinai continua sendo o altar natural de Deus na terra, onde as maiores batalhas são vencidas pela fé. E neste mês de dezembro, levaremos os nossos problemas mais impossíveis de serem resolvidos a este lugar, para que as maravilhas que aquele povo viveu se repitam nos dias de hoje na sua vida. Procure hoje uma Universal e saiba como participar. Fogueira Santa no Monte Sinai, o Monte dos Impossíveis.